Pegou mesmo? Opa, levou e ficou passando, das covinas. Olha isso. Outra brotinha, hein? Olha aí, galera. Outro filhotinho. Esse aqui nós vamos liberar ele.
Tartaraguda! Tá filmando, cara. Ai! Ai, meu dedinho, rapaz! Olha isso, quebrou! Pescaria hoje aqui com a companhia do nosso amigo Ademir Almeida, olha aí, ó. Olha o resultado, ó. Aí, ó, tá forte. Olha isso. Coisa linda. Calma, rapaz. Aí, é. É isso aí, ó. Coisa linda. Olha que sepa de barbudo. Mostra mais perto aqui para aparecer o peixe. Olha aí, ó. Luxo. 500 gramas um barbudo. E que arregaçado, bicho. Olha isso aí, galera. Ai. Ali, menina. Vai que recaçada, bicho deu. Olha aí, ó. Pezinho de linha funcionou. Olha aí, o camarãozinho. Vamos nessa. Bota aí. Thank you.
deixa, hein, Jeremi. Que peixe forte, rapaz! O peixe é muito forte. Olha isso, olha a brutinha aí, top! Mais um dobre da equipe Peixota. Essa aí. Essa aqui eu vou liberar ela que ela tá pequena. Vamos lá. Demais. Vai pra vida. Coisa linda, hein? Olha isso aí, galera. Peixe bruto.